Em cada detalhe da industrialização desses produtos, colocamos arte, paixão e excelência. Tudo para que a hora do seu chimarrão seja um momento de partilha e prazer com os amigos e família. Erva mate Chimango. Há 30 anos, uma grande paixão dos gaúchos. Estamos aqui com a doutora Silvia Pérez. Silvia Pérez Chaviano, médica cubana, que daqui uns dias vai se despedir da cidade de Taps, como todos sabem, termina o vínculo Cuba-Brasil do programa Mais Médicos e a doutora Silvia retornará para Cuba. Doutora, sem entrar no mérito, na questão política, como é que o povo de Taps te acolheu bem? Quanto tempo aqui em Taps? Fala para nós como é que tu foste recebida em Taps e o trabalho que foi desenvolvido aqui. Tá, oi, eu trabalhei 8 meses aqui no posto de saúde Wolf. Eu estou bem agradecida com todo o povo de Taps, em especial o Wolf, que foi bem recebida, bem acolhida por o posto de saúde. As meninas do posto de saúde foram bem legais comigo e o povo. Eu, em estes 8 meses, ampliei minha família aqui, graças ao povo de Taps. E o que tu foste bem recebida? O povo brasileiro, tu já tinha convivido com o povo brasileiro antes de vir para Taps? Eu só fiquei um mês em Brasília, mas ainda não tinha muito contato. Mas eu estive lá em Venezuela e um povo também bem acolhedor e aqui. Eu gostei de estar aqui. Mesmo voltando para Cuba, que não sabe se tu vai ir para outros países ou não, mas leva contigo um pouquinho, te tornaste um pouquinho brasileira de alguma forma? É assim, levo uma boa experiência, novas costumes, muitas coisas novas do Brasil. Obrigada. E o que tu leva daqui, a lembrança, assim, a culinária, o churrasco, o chimarrão, alguma coisa desse tipo? O churrasco, o chimarrão ainda. Não se te adaptou? Não me adaptei ao chimarrão. Cuba tem como é que é, o tererê, que é aquele chimarrão gelado, ou não tem lá? Tampouco. É mais limonada, bebidas frescas, mas não tererê. Tá, ok. Muito obrigado, doutora. Bom retorno e sucesso na sua nova caminhada. Ah, obrigada. Obrigado ao povo de Taps e a todo mundo.